뭐야? Tem um patinho feio no meio? Um patinho marrom? Tem. Ah, como é que pode? O menino tá aqui e ela solta. Não, você não vai ver, você não viu o pato. Lá é cheio de pino. Que bonitinho. Cadê o Zezinho? Cadê o Juquinha? Cadê o Juquinha? Olha lá, ó. Filminho. Ah, a galinha tá criando ele? Tá. Nossa, que bonitinho. Mas a galinha chocou ele. Olha lá. O homem tá... Trouxe seu ovo pra mim. Ai, que belezinha. Ó. É pitinho. Ele o que que é? Ganso? Ganso. Olha lá, que pio, né? E a galinha criando com tanto pinto. Mas não, a galinha é muito boa, não é dela, pinto. O pinto é da galinha, eu sou tua mina aqui que eu peguei, debaixo lá. Olha lá. Ah, ele não sabe nem andar ainda? É novinho? Olha lá o tanto que ela tá criando, olha lá, ó. Nossa, mãe. Olha o tamanhinho. Viu o tamanhinho? Filme ele agora. Nossa, que belezinha. Você viu? Você viu? Olha lá. O que é isso? Olha. Ela não tá gostando, Renan. Tá catando piolho. Belezinha. Tá preso? Tá. Por que que eu tô bravo agora? Por que tá bravo? Sozinho, ele quer matar a gente. Filme ele também, então. Por que que você tá bravo, Gal? Ele bate no chão. Bate ele pra mim. Quero ver ele bravo na hora que eu passar aí na panela. Eu quero ver o galo bravinho na panela. Vem ver pra você ver o tanto de galinhazinho bonito que eu tô com ele aqui também. Agora eu tô feito. Tá. Olha lá, ó. Deixa eu jogar. Toma aí. Você viu? Você vê? Não dá pra ver direito. Olha lá, começou já. Só de fome, Vitor. E agora? Doce? Doce? Mãe, não. Ah. Cadê o pau? Ninguém trouxe nenhum pau? Shhh, vou lá embaixo do meu. Não vai cair? Nossa. Nossa, tudo baixinho. Você viu? Foi tudo agora, né? Nossa, que delícia! Olha que bonito! Tá vindo a loja, olha como é que tá lá embaixo. Lá também tem? Tem. Eu não gosto do doce que a tia faz. Não gosto muito do doce, não. Já tá bonitinho. Aqui você plantou o quê? Foi a minha mãe. Você veio o plano. Olha por isso que não tá bonitinho a cebola. Tem que ter cebola aqui, né? Não esqueceu do nosso estilo.
Essa que é de enxerto? É que aquela lá tá azedo. Gostosa, mas azedo. Olha lá, ó. O lainho dela tá. Dá pra tirar. Ai. Olha que dó. Nossa, tá. O Jacu. Jacu é um burro, já. O patinho não riu. Por que que ele não quer sair? E a outra saiu? É dois marquinhos? É. Eu sou o marido dela. O Chico. Aí, Ginaína, ela já tá aqui. Ela entra, por... ela tá pra fora. Já sei, ela gosta dele. E agora como é que eu faço? Não, ela vai sozinha. Aí eu não vou nem pegar, do jeito que ela fala. Onde ela entrou, ela sai e volta pro outro lado. Só que ela tem dó de deixar ele, certo? Nossa, agora tem os tempos na Cecília. Cecília que nasceu pra mim agora. É, que ela tem, né? É, do gado lá. Olha que fresco. Ela ajuda os trazer. É? Eu preciso o tanto que ela me ajuda, eu, esterco. Olha que fresco. Eles não usam esterco? Olha aqui, você vê, mãe, ó. Olha que bonito. O dia que você vê, você vai comer à vontade. Olha que bonito. Olha lá pra você ver, tá saindo cebolinha. Cebolinha. A salsinha. Nossa, que cebola grossa. Você viu?